cidade base para os nossos passeios foi Praia Grande, que fica em Santa Catarina, na divisa com o Rio Grande do Sul. Dali é possível acessar vários dos cânions do Sul, que ficam no Parque Nacional dos Aparados da Serra e no Parque Nacional da Serra Geral. O passeio de balão é um dos mais famosos dos cânions do Sul. O horário de saída varia de acordo com a época do ano, porque você vai para ver o sol nascer. É isso, você sabe onde você vai decolar, mas você não sabe onde você vai pousar. Ele controla a altitude, então ele joga o ar quente, o balão sobe, ele diminui, o balão desce. Mas o lugar é o vento que leva, é muito isso, legal. E a gente acabou ganhando um bônus, né? Porque um voo normal normalmente tem entre 40 minutos e uma hora. Só que estava difícil pousar porque estava pouco vento e aí não conseguia chegar. O brinde tem tradição de mais de 200 anos, né? Hoje brindando a saúde de todos, sucesso de todos, felicidade. Gente, amamos o passeio de balão, é muito bonito. Eu já tava com expectativa alta, mas superou as expectativas. Foi mais legal ainda do que eu imaginava. E aí, se você tiver vontade de fazer, o passeio custa R$590. A gente fez com a Aero Canyons. Maravilhoso, nosso piloto Luiz Gonzaga arrasou. Sim, ó, e a gente termina aqui com um brinde, sucesso. Outra atividade que vale muito a pena fazer é o passeio off-road, porque você vai num 4x4 e consegue visitar áreas de difícil acesso. Essa parada aqui do passeio off-road é a barragem do Tenente, que é uma vista muito bonita. A gente já tinha passado lá por trás, mas agora a gente fez uma parada lá no começo. Ali, ó. Aí a gente deu a volta, chegamos aqui. É um lugar muito bonito de ver, mas não tem nenhuma outra atividade aí. Não tem stand-up paddle, nem caiaque, nem nada. Então o jeito de você ver é fazer esse passeio aqui, 4x4. Balança, mas não cai. Mas tem um buraco ali, ó. Atenção. E aí, Gabriela? De boa, não tenho medo. Mas a Fábia Medrosa, ela só foi até aqui. Eu vim até a metade, gente. É porque aí ela começou a ficar mais balançante. Ó, é que não é porque ali ela tá mais tortinha, tá vendo? Não sei se no vídeo não dá pra ver direito, gente. Mas e ela começa. De lado. Ela começou a ficar mais tortinha. Mas aguenta. Ah, e aqui, sabe como eles chamam a ponte pension aqui? Pinguela. Engraçado, né? Brinde, Fá. Saúde, te amo. Te amo, meu amor. E essa daqui é a parada da Árvore da Vida do Passeio Off-Road, que é uma árvore maravilhosa, centenária, que tá aqui uma resistindo, figueira. Uma figueira muito linda. E aqui a gente faz o nosso piquenique
tem champanhe, coisinhas gostosas. E pra essa apreciar, vista aqui, ó. É, apreciar a natureza, ficar em contato. Uma maravilha, muito incrível. Façam esse passeio, é muito gostoso. E queremos mostrar a nossa primeira hospedagem aqui nessa viagem. Esse lugar, que é o Recanto da Branca, é um Airbnb, um chalé. Vocês vão amar, como eu estou apaixonada. Fábio, vem mostrar. Olha só, tem uma cozinha aqui também, super equipada. Olhem essa olha cama, que linda. Olha a cama, olha este chalé. Só pra lua de mel. Hidromassagem. Olha o que nos espera hoje, mais tarde, antes de dormir. E aqui tem ainda uma varandinha. Nossa viagem foi organizada pela agência Canyons do Sul, que é comandada pela Aline e pela Letícia. As duas são fabulosas, gente. Tenho certeza que elas vão fazer uma viagem perfeita para vocês, assim como foi a nossa. Então, manda mensagem, o contato tá lá no descritivo do vídeo, e aí elas vão organizar uma viagem de acordo com os teus gostos. Se você quiser uma viagem mais romântica, ou mais aventura, ou misturando um pouquinho dos dois, como nós fizemos. Ou até para crianças. Com crianças também, tem várias atividades para quem vem em família. Então, entre em contato com as meninas. E a gente conseguiu um desconto muito legal de 10% para os nossos seguidores. É só usar o cupom ESTRANGEIRA. Estamos preparados para sair para a trilha, já com os equipamentos de segurança, como vocês podem ver. Essas são as caneleiras para proteger a gente de cobra, de mato, de qualquer coisa que possa, né, passar aqui pela perna. E aqui os walking sticks para ajudar a gente. Esse aqui é o rio Malacara, o cânion também chama Malacara, e a trilha vai aqui acompanhando o rio. A água é gelada, né? Hoje está frio, estamos aqui com uns 13 graus, mais ou menos. Se você está gostando desse vídeo, deixa seu like e se inscreve no canal. Chegamos aqui no Poço da Figueira, que é a maior piscina natural aqui da trilha. Olha que lindeza! Enfiei na lama agora. Tudo bem, daqui a pouco vai entrar no rio e vai lavar o tênis. Olha, o bom é realmente isso, você enfia o pé na lama, mas depois você já entra no rio e lava, é ótimo. Terminamos a trilha, esse aqui é o ponto final. São 2 km cada trecho, né? 2 para ir, 2 para voltar, então 4 km. Mais ou menos 3 horas de volta. A gente demorou 1 hora e meia para vir, parando, tirando foto. A velocidade vai depender, claro, de cada pessoa, né, de quanta dificuldade ela tem ou não para passar pelas pedras, pelos rios. Eu vim bem devagar, devagarzinho nas pedras, devagarzinho para cruzar o rio, e mesmo assim demorou 1 hora e meia. Então tá bom. Gente,
gente, agora a gente está aqui no galpão da Estância do Vale, que faz os passeios, as cavalgadas aqui. É, cada cavalgada demora mais ou menos 1h40 e tem várias opções. Ou a do amanhecer, que é lindo aqui o amanhecer, ou às 10 da manhã, ou para ver o entardecer, às 3h30. E aquela ali? Já tá vendo a estrela atrás de mim, então duas estrelas. Duas estrelas. Aqui é a estrela. Esse aqui é o pirata. E aquele ali é o índio. É, o índio. Índio velho, brabo. E vou mostrar a nossa segunda hospedagem, que são os chalés Mirante dos Aparados. Venham ver. Um lugar aconchegante, de madeira. A gente tá apaixonada por essas casinhas e chalezinhos de madeira. É muito gostoso, gente. E olha só, super equipado também, com a cozinha completa. Fogão, micro-ondas, perfeito pra quem gosta de fazer a comidinha aqui, fácil. Ainda tem esse acesso aqui pra parte de fora, com a vista dos canyons. Dá um pouquinho de nuvem lá, gente, mas ó. E aqui tem a churrasqueira também. E aqui na hospedagem eles têm esse mirante próprio também, que você sobe 3 andares e tem uma vista ainda mais privilegiada para os canyons, gente. Muito lindo. Repara só. E na cidade de Praia Grande existem várias opções de hospedagem para todos os perfis e bolsos. Clica no cartãozinho para ver o post. Estamos aqui no Parque Nacional do Canyon Itaimbezinho, fazendo uma trilha aqui de 6 km e de volta. É bem tranquilo, é numa estrada, como vocês podem ver, ó, tá vendo? Não é trilha de mata fechada. É muito lindo por enquanto já aqui a paisagem, as araucárias, vou mostrar. Essa aqui é a trilha do Cotovelo e aqui atrás de mim tá o Canyon do Itaimbezinho. Está neblina, não deu para ver muito mais, deu para ver um pouco. É bem bonito, e mesmo com neblina é legal, gente, tem esse clima de mistério. E essa é a vista quando não está nublado. O Canyon está dentro do Parque Aparados da Serra, custa R$ 50 por pessoa e também tem que pagar o estacionamento. Para carro é R$ 10 pelos carros. E também tem aluguel de bicicleta se você quiser conhecer de bike. Gente, curiosidade, esse aqui é o final da trilha do Vértice, né? O Mirante do Vértice. E pra cá é Rio Grande do Sul, nós estamos no Rio Grande do Sul. Pra lá do Canyon também é Rio Grande do Sul, até aí nada demais, né? Até aí, Gabriela tá falando o quê? Não tem nenhuma graça. Porém, bem no buraco, no vale onde passa o rio, no Canyon, dentro do Canyon, é Santa Catarina. Qual é o sentido disso? Esse aqui é o pastel de pinhão. Mas agora já tá melhor. Gostoso. Olha o pinhão dentro.
E a Praça Central de Praia Grande é uma graça também. Aqui na Praça de Praia Grande está a Diana, que é uma loja de chocolates locais, muito gostosos. Ao longo desses dias a gente comeu vários modelos diferentes de chocolate. E estamos levando uma sacolinha para São Paulo. Vamos agora falar de comida? A gente vai deixar umas dicas muito boas. Viemos jantar aqui no Grota Beer, em Praia Grande. É um lugar super legal, um pub, um gastropub. E essa degustação de cerveja, são 5 cervejas. Começamos aqui pela Pilsen, que já está bebida, porque eu não aguentei esperar para gravar. É assim a vida. Tem também uma Kolsch, uma APA, uma IPA e uma Rye IPA. E uma coisa muito interessante sobre essas cervejas artesanais da casa é que elas são feitas com as águas do Canyon. Então, gente, realmente é único. O restaurante Sabor dos Aparados oferece um buffet livre com grelhados e massas. E você pode comer um sanduba na oficina do lanche. No cantinho da pizza é rodízio e também tem petiscos. Vai lá no blog para ler o post completinho e já se inscreve no canal e deixa seu like aqui no vídeo. Até o próximo. Tchau! Meant to be free.